galerinha, tudo bem com vocês? Então, hoje eu estou gravando mais um vídeo aqui de tutorial. E hoje o tutorial é como ganhar dinheiro infinito no Talking Angela. Pode ser. Bom, primeiro de tudo, vão ali no Google para pesquisar. Pode ser. Também pode ser. Não, é só no Google mesmo, tá bom, gente? Que eu consigo. Eu tô ensinando de acordo com o que eu faço. Bom, podem colocar em inglês Talking Angela Ultimate Money que eu coloco. Mas é Talking Angela 1, não é o 2. Talking Angela, aqueles daí, ó. Bom, podem estar clicando qualquer tipo de site. Clique num site que é confiável. Eu não sei qual que é confiável, mas eu cliquei aqui no segundo site. Clica no segundo site. É esse daí que eu tô falando. Bom, nesses mods que eu instalo, tem baixar a APK. Clique no X, tá bom, gente? Bom, agora apareceu um negócio aqui. Vão clicar download APK. Vão clicar fazer o download novamente. Vocês vão clicar em detalhes ou esperar aqui. Mas é melhor que esperem em detalhes porque é melhor mesmo. E após estar instalando o site, vai aparecer instalar. Vai aparecer. Você quer. Acho que não vai dar pra mostrar o exemplo. Mas eu vou tentar mostrar aqui o exemplo. Vai estar mostrando. Você quer baixar o aplicativo do Talking Angela. Vai aparecer assim. Aí vocês vão ter que clicar no botão. No botão. Aí após fazer isso, vai estar aparecendo uma tela onde dá onde você tem permissões em configurações. E vocês vão achar o botão para clicar para ativar a permissão de instalar. Para instalar e poder acessar o jogo. E vocês vão estar instalando. E vai estar instalado. Se não tiver instalado, se aparecer o app não foi instalado. O app não foi instalado. É porque deve ser o armazenamento cheio. Que o celular deve estar cheio de coisa, sabe? Seu celular tá ficando fraco porque tem muito jogo e etc. Mas tem como sim. Eu acho que foi nesse daí. Foi bem parecido com quando eu tentei instalar. Mas pode acontecer dar um erro, não sei, gente. Um desses sites pode dar erro. Sabe? Um desses sites provavelmente pode dar erro. Porque a gente não deve saber o tutorial direito. Ou o site deve estar mentindo, mas não sei qual site deve estar mentindo. Ou a gente não sabe mexer, né? E aí, galerinha, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe seu like e se inscreva no canal. Tchau, até os próximos vídeos.